Fala pessoal, beleza? Aqui eu estou trazendo mais um vídeo para vocês. Depois de um longo tempo sem trazer um vídeo, estou trazendo aqui para vocês esse mod para o GTA San Andreas, que foi iniciado em setembro de 2017. É, ele tem um ano que está em desenvolvimento. Sendo que eu não fiz direto, né? Porque pelo fato do meu tempo da TC, outras coisas que eu fazia e tal, antes eu trabalhava, agora eu tô igual um vagabundo, tentando achar emprego, igual catando migalha, né? Como dizem? Enfim, eu tô trazendo ele aí finalmente, praticamente quase pronto, daria uns 95% concluído, porque tem alguns bugs que eu tenho ainda que resolver. Mas eu vou estar aqui apresentando em vídeo porque com imagem não tem como mostrar o que, que realmente o ônibus é. Então, chega de delongas, vamos começar a apresentação. Primeira coisa que vocês já perceberam aí, ele está adaptado para funcionar as luzes. Ok? Vocês podem estar visualizando aí também, ó, em cima, a joia. Ele está adaptado ao padrão do jogo, então sem linha nenhuma. Ele tá bem legal, ó, como vocês podem ver, a roda é um pouquinho de nada, mas isso aí é besteira, pra mim eu acho besteira. Então, tipo assim, esse aqui é o render original do ônibus. Então, tá aí. Vocês podem visualizar aqui, ó, o motor funcionando. E vamos abrir a porta. Porque a luz não tá funcionando. Era pra luz funcionar, mas tudo bem. Opa, esse aqui é um bug que eu tenho que resolver, ó. Isso eu vou corrigir antes de vocês. Enfim. Vamos aqui. Primeiramente, uma das coisas que eu coloquei foi ele entrável, tá? Vocês podem olhar o interior aí, ó. Tudo bem no padrão do jogo, né? Só alguns bancos que não, algumas texturas do banco que eu não mexi com isso. Essa plaquinha aqui, ó, que eu tirei da minha cidade, tirei foto e modelei. Essa caixinha de coisa aqui que eu modelei também, essa lixeirinha. Aí eu melhorei a questão aqui do... Coloquei detalhe, tem as texturas, essa textura aqui também, ó, que tá aqui, ó, eu tirei foto. O chão também, ó, vocês podem visualizar aqui, ó, olha que bacana. Então, um espelho aqui. E o mais legal é que isso aqui é só uma das variações, tá? Por quê? Só uma das variações. Vocês podem visualizar. Esse aqui é o Manches. Beleza. Vamos ver aqui. Sem som agora. Vou com imagem. Vocês estão visualizando um interior aqui. Agora vamos visualizar outro interior aqui. Olha que bacana. Vou sair daqui do ônibus. Vocês podem visualizar também a janela. Tá... Eu tenho que corrigir isso aqui, ó. Bugou. Não tá aparecendo o negócio do número ali. Mas eu vou corrigir. Ó, vocês podem visualizar aqui, ó. Aqui é outro interior. Tá vendo? Esse aqui é outro interior. Ok. E vou mostrar por aqui que vai ser bem mais rápido que eu mostrar com... Vocês podem visualizar, ó, que tá com alteração, bem legal. E outra, em cada interior, ele tem alguma alteração. Por exemplo, vocês viram aqui, ó, que tinha ali, não tem. Outra coisa também, ó, é aqui dentro, no interior, vai aparecer com corrimão aqui, sem corrimão, com as plaquinhas extras. Vai aparecer com avisos aqui. Vai aparecer com ou sem lixeira, ó. Vocês podem visualizar, esse já não tem lixeira, vai aparecer com ou sem vidrinho aqui. Vai aparecer também uma luz aqui, ó, no cobrador, ó, esse aqui apareceu. E se vocês visualizarem esse aqui com o mesmo interior, é, ó, com o mesmo interior, vocês podem visualizar que esse aqui já tem lixeira, mas não tem o negócio do cobrador, por exemplo. Então deixei bem variado também essa plaquinha e tal. Tudo em cima do teto, vocês podem visualizar aqui, ó, também alterna. E não é só isso que tem de novidade. Eu refiz
toda a pintura. Isso eu já mostrei, né? Mas, ó, também adesivo da janela, vocês podem visualizar que troca. E é bastante coisa. Deixei, adicionei dano no ônibus. Como vocês podem visualizar aqui, ó. Deixa eu bater aqui. Ó, o capô, a parte da frente também tá com dano, tá? Isso aqui. O capô também, a parte onde tá o motor tal. Só que tá com outra peça. Atrás também tá amassando. E deixei bem detalhado, gente. Eu vou ainda corrigir uns bugs que eu acabei de ver aqui, ó. Igual era pra estar aparecendo a placa aqui. Não tá aparecendo. Então, vamos lá. Mexi com bastante coisa, refiz praticamente 95% das texturas foi refeita, no caso. Tipo, foi remapeada tudo. Tem muita coisinha que eu cheguei a fazer que não tem nem como explicar nesse vídeo. Que é cada detalhe que eu mexi, cada coisinha, ó, vocês podem ver que o pneu tá um pouquinho só afundado, mas é uma coisinha de nada, porque tá com o handling original. Isso é bom porque para quem joga Samp vai funcionar perfeitamente. Você pode visualizar, ó, as peças estão bem modelado, ó. Vou mostrar aqui a parte do motor. A parte do motor tá aqui, né? Tem outro caixa e tudo mais. Aqui, pois, no interior. Vocês podem visualizar. Show. Então, eu deixei realmente bem legal aí pra vocês, com bastante variação, tanto aqui também na placa, porque alguns aparecem com ou sem esse turino. Além disso, ele também tá adaptado ao modo Tech. Pra quem não conhece, ele troca a placa, tá vendo? Eu tô apertando 1, vai pra reservado. Aí tem o treinamento. Aí eu apertando 5, tem a parte 2, aí tem a parte ida, tal, e assim vai. Tem garagem e etc. Ele também vai estar funcionando com Buzz Lines, no caso a luzinha aqui, só que eu vou rever porque não tá ligando a luz que tá aqui dentro do interior ao abrir a porta. É para abrir. Não tá abrindo porque eu vou revisar. Então é isso, pessoal. Vai ser esse o ônibus que eu vou estar liberando para vocês. Eu espero que vocês gostem. Ele deu um puta trabalho, vocês não têm noção. E eu vou mostrar aqui com outros gráficos também. Ok. Então, ó. Então, tô aqui, ó. Eu fiz com base esse aqui. Ele também vai aparecer diversas outras coisas também. Diversos outros extras. Placa e tudo mais. Ó. Igual aqui tá aparecendo placa aqui embaixo. Alguns vão aparecer em cima. Outros vai aparecer com uma capelinha. Ali, ó. Corrimão aqui. Tá vendo? E outros sem corrimão. Tá vendo? Só com lateral. Igual alguns tem, eu já vi bem variado. Sem ou com. Como faz? Então é isso. Eu vou mostrar agora com os gráficos. Ó. Vamos lá. Olha só que lindo. Vai dar um pouquinho de lag nesse aqui no meu, mas esse aqui é o SkyGFX. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até a próxima. How do you live when everything is pointing in your face? How do you give your heart to something only you embrace? How do you put your mind to something that you love when you were growing?